olha o Atlético chegando, cruzamento dentro da grande área, Ricardo Jesus dominou, girou, bateu pra dentro do gol! Pela esquerda, o artilheiro Ricardo Jesus dominou, girou e disparou um petardo de chute de pé na direita, no ângulo do goleiro País, um golaço aqui em Ciamarte. O Atlético sai na frente aos 19 minutos desse primeiro tempo na Copa do Brasil. Ricardo Jesus, só ele na causa, que chutaço, que golaço do Dragão pela Copa do Brasil, Atlético 1, Cianorte 0, alô Walter Pires, só Jesus na causa, Atlético na frente pela Copa do Brasil, a galera vibrando, se emocionando, e o detalhe, o Atlético avançando pela ponta canhota, caiu, recebeu, dominou, invadiu a grande área, bateu de chapa, que golaço, pra dentro do gol! Aos 35 minutos do primeiro tempo, faz o segundo gol do Dragão na Copa do Brasil diante do Cianorte. A jogada construída aqui pela esquerda, o Caio foi no peito da garça, dominando. Ele passou pelo lateral direito de Doni, e aí avançou a grande área. O goleiro saiu e de chapa no canto esquerdo, matando o goleirão. País, o Atlético vem na fita, 2 a 0. Caio, Caio, Caio. Boa, Caio 10, é a camisa dele, Atlético 2, Cianorte 0 pela Copa do Brasil, e a bola vai rolando novamente a favor do Atlético aqui pela ponta direita, com o jogador Paulo Henrique, ele para, pisa na bola, rolou pro Caio, Caio devolveu pro Paulo Henrique, ainda ele tem espaço, boa jogada pra dentro do gol, mais um golzinho pra dar uma tranquilidade pra essa galera rubro-negra, olha o Caio, tá jogando bem, bateu de esquerda, a bola explode na defesa, voltou pro Caio, que ajeita de cabeça da intermediária pro Dodó, que isso aí, Dodó, pra dentro do desse segundo tempo, um tirambaço, um pedaço de chute, mas foi do meio da rua, foi de muito longe, a bola simplesmente no ângulo direito do goleiro País. O Atlético aumenta a vantagem 3 a 0, pra dentro do gol eu vou, Dragão, pra dentro do gol ele foi, Dodó, camisa número 5, o Atlético vem na fita 3 a 0, é o placar da Tobias, preço baixo para a marcenaria todos os dias, e o detalhe do volantão artilheiro aí é com você, Lucas. É o olha a invertida, tá livre, olha o gol do Cianorte ali, vai bater, puxou pra intermediária, bateu pra dentro do gol. Cianorte aqui em Cianorte, Eli, é o dono da camisa número 18, aos 39 minutos do segundo tempo, chutaço de perna esquerda, dentro da grande área na meia direita, ele cortou puxando para dentro e disparou um chutaço no meio do gol, a bola explodiu no travessão e foi morrer, lá dentro do gol do goleiro Roberto, um belo gol do Cianorte, que diminui a vantagem do Atlético, agora Atlético 3, Cianorte 1,